Café com Destino, que segunda-feira abençoada, 26 de fevereiro! E hoje nós vamos começar não só uma nova série, como a semana de comemoração pelos três anos de Café com Destino! Gente, três anos que nós começamos esse programa diário aqui no YouTube. Na verdade, nós começamos primeiro. Lá no meu Instagram, lembra, ué? É isso. E também no, na Club antiga House. falecida Clubhouse, Club House, né? Já, já partiu dessa para melhor, essa rede social já não existe <laughs> Estar, mais. Senhor. É, mas já está com, com o Eterno. Mas nós começamos lá no Club House, era só por voz, uhum. né? E também com live de YouTube. E eu lembro de tem até um vídeo da gente comemorando quando bateu primeira vez mil pessoas assistindo Café Verdade. com Destino. E hoje milhares de pessoas nos assistem por dia, né? Cerca de 150 mil alunos nos, nos escutam diariamente, milhões de alunos por mês. É um grande privilégio poder ser teu professor de vida aqui nessa escola de sabedoria e princípios milenares que é o Café com Destino. Sejam muito bem-vindos e eu já vou começar pedindo algo especial. No nosso aniversário de três anos de Café com Destino, quem vai dar presente a é você. Sabe qual vai ser o seu presente? Se inscrever nesse canal. Se você não está inscrito, se inscreva agora. Para se tornar um aluno oficialmente aqui do Café com Destino, basta estar tá inscrito. Nós temos mais de 3 milhões e 100 mil inscritos nesse canal. Isso quer dizer que esse canal está ajudando muita gente. E se você já é inscrito, qual o presente você vai dar? Indicar alguém, algum amigo, parente seu, para começar a seguir o nosso canal, se inscrever no nosso canal é gratuito, um segundo e você vai poder fazer parte oficialmente do nosso canal. Ativa o sininho das notificações para você receber todos os dias a aula do Café com Destino e aos domingos a nossa mensagem bíblica da semana. Tá bom? Olha, que alegria começar essa série nova. Série da semana passada foi fantástica, muita gente escreveu, dando testemunho. Se você não assistiu, vale a pena você maratonar a série da semana passada. E nós vamos entrar na série dessa semana que é o segredo dos vencedores, todo mundo que venceu na vida, biblicamente, e os vencedores também fora da Bíblia, né, do mais contemporâneos, tiveram pontos em comum, tiveram segredos que foram revelados com o tempo, segredos esses que fazem a diferença na sua caminhada em como você vai terminar a vida, a série Segredo dos Vencedores começa hoje, vai até sexta-feira, e nós vamos começar com um grande vencedor bíblico, um grande herói bíblico. O nome dele é Abraão, mais conhecido como Pai da Fé. Abraão errou na vida, Teixeirinha? Sim. Não, errou muito. Errou pouco, não. Errou muito. Você que está me escutando já errou muito na vida? Eu já errei muito, né? E de vez em quando ainda erro e tem que pedir perdão e me arrepender, né? Que é o único caminho para a gente continuar de pé. É o perdão, arrependimento e o perdão. Pedir perdão e se arrepender. Então, Abraão errou muito também. Mentiu, criou confusão, desobedeceu, levou gente que não era para levar na caminhada com ele. E foi uma série de coisas. Entrou em guerras que não era para entrar. Mas ainda assim foi chamado amigo de Deus. Ainda assim foi chamado pai da fé. Ainda assim foi um grande herói e um grande vencedor. Então, como um ser humano passível de erros como nós, nós vamos estudar Abraão. Porque sendo um ser humano cheio de erro igual a gente, venceu na vida e entrou para a história. Ou seja, você não precisa ser alguém especial, alguém que tem dons sobrenaturais para vencer na vida. Você só precisa aprender alguns segredos e nós vamos te passar durante essa semana no Café com Destino. Antes da gente entrar na aula, já vai pegando papel e caneta, porque aqui nossos alunos gostam de anotar. Aliás... Dá os parabéns aos alunos que fazem cadernos e cadernos de anotações, mandam para a gente no direct, eu amo ver isso. E também já pedindo para você compartilhar a aula de hoje. Pega esse link, manda para o máximo de pessoas, que muita gente precisa assistir a aula de hoje. Não deixa de curtir o vídeo, porque quando você curte o vídeo, o YouTube entende a relevância da aula e entrega para mais pessoas, tá? O algoritmo vai entregando para mais gente. Então curte a aula e compartilhe agora pelo menos com sete pessoas que precisam assistir a série. O segredo dos vencedores que começa agora, tá bom? Vamos lá, você sabia você que está em casa, meu aluno, minha aluna que todo mundo que vence tem um padrão de comportamento todo mundo que vence tem um padrão de comportamento, por exemplo quem vence na vida tem sempre o padrão de não desistir facilmente, é um padrão, a pessoa não desiste fácil, ela não larga o osso ela é muito consistente, sabe? Ela é muito insistente. Uma pessoa que desiste, uma pessoa que desanima, é uma pessoa instável emocionalmente e não sabe o que quer. Vencedores são fortes emocionalmente e sabem o que querem. Eles são indesistíveis. Tá? Isso é uma, só uma das várias características que eu vou te ensinar hoje. Só que característica ainda não é segredo, existem segredos somente os vencedores têm. E é isso que faz com que eles sejam quem se tornaram, se sejam quem são, grandes vencedores, grandes conquistadores, tá? Outra característica de quem vence na vida é que essa pessoa sempre tem mente forte, mas o coração humilde. A mente é forte, determinada, sabe o que quer, mas o coração humilde, sábio nas decisões. Então, são muitas características em comum que homens e mulheres que venceram na Bíblia e venceram na vida é, têm em comum. E a gente vai explicar algumas delas, inclusive, mais do que características, a gente vai falar alguns segredos. Vamos para algumas curiosidades sobre Abraão. Né? É, Abraão nasceu num lugar chamado Ur dos Caldeus, muito próximo ali do que a gente conhece como Babilônia. Né? Hoje, você sabe onde é que fica a Babilônia nos dias de hoje? Onde seria? No atual Irã, entre o Irã e o Iraque. Né? A antiga Pérsia. Né? E a um, Ur dos Caldeus ficava ali. Abraão é chamado de Ur dos Caldeus para uma terra que Deus ainda iria mostrar que seria o que a gente conhece hoje como Israel. Então ele vai sair da região ali da Pérsia, Babilônia, Ur dos Caldeus, e vai ser guiado divinamente por um GPS espiritual. Até a terra prometida, que hoje nós conhecemos como Israel. Lembrando que quem deu o nome dessa nação foi o neto de Abraão. Seu nome era Jacó. E Jacó lutou com um anjo, teve seu nome transformado nessa luta de Jacó para Israel, e dali vem o povo de Israel. A terra de Canaã, a terra prometida, é a terra que nós conhecemos hoje. Como Israel, que foi a promessa que Deus fez para Abraão. Então, primeiro, ele nasceu num lugar, mas sua promessa estava em outro. Às vezes, Deus tem que te mudar geograficamente para te tirar do meio das pessoas que vão te impedir, do meio dos lugares que não vão acreditar em você e te levar para onde você, mesmo que comece do zero, vai começar certo dessa vez. Então, não resista às mudanças, porque com Abraão teve que ser assim. Outra coisa é que o significado da palavra Abraão, do nome Abraão. Significa pai de multidões. Ou seja, o nome importa muito. Eu tenho quatro filhos. Eu pensei no nome, estrategicamente e espiritualmente, no nome dos meus quatro filhos, no primeiro e no segundo. Todos os meus filhos têm dois nomes, né? Por exemplo, Júlia Neviar. Júlia é um nome romano, né? Inclusive está na Bíblia, né? Júlia foi mencionada como uma das pessoas ali da igreja de Roma, é, e também vem do nome Július, de Júlio César. Júlio César. E Júlia significa sorriso. Júlia Neviá, que é o segundo nome que eu dei para ela, que é um nome em hebraico que significa mulher que profetiza. Mulher que profetiza. José, Esra. José significa homem que governa. Esra significa em hebraico, ezra em hebraico. ezra significa homem da lei. O homem que entende da palavra. E tudo que eu profetizei através do nome, meus filhos são. Joaquim Noah, é Jasmine Aia, Jasmine é flor, Aia é vida em hebraico, ou seja, flor da vida. E Jasmine é a vida da nossa casa, a alegria da nossa casa. É impressionante, todos os nomes que a deu aos filhos, deu destino a eles. Mas isso é bíblico desde sempre. Escolha bem o nome dos seus filhos, o nome da sua empresa, os nomes que você dá já são um ato profético. Você tem que entender isso. E Abraão se tornou um pai de multidões? Sim. Sim. O nome indica muito sobre o seu futuro. Né? Ou seja, o Wesley. <laughs> o que significa? O que significa o Wesley? Que ele vai ser um pregador como o Wesley é John Wesley. John Wesley. John Wesley. Aí, é. aí, ó. É, você tava achando que eu ia jogar o menino não, pra baixo. Não, é mais, não pra cima. A casa pegou fogo do John Wesley. E toda uma tragédia. Mas no final virou um pregador. Né? Então, vamos ter cuidado com os nomes, tá? Terceira, terceira curiosidade é que Deus muda o nome de Abraão por causa de uma aliança que ele fez com ele. Ele era conhecido como Abrão, e Deus fala, a partir de hoje, seu nome vai ser Abraão, pai de multidões. Abraão, o primeiro dos patriarcas bíblicos. Abraão, Isaac e Jacó, os patriarcas bíblicos. Ele é o primeiro e é considerado o pai de todas as religiões monotoístas, monoteístas, ou seja, as religiões que adoram um só Deus judaísmo, cristianismo e o islamismo, tá? E o Abraão é respeitado como o pai da fé nas três religiões. É considerado pai biológico, adotivo e ético de todos os povos. Ele é uma figura fundamental nas três religiões monoteístas, como eu falei. 14 capítulos do livro de Gênesis, que é o primeiro livro da Bíblia, fala só de Abraão. 14. E ele é considerado para nós e para muitos, o pai da fé. Por que ele é considerado o pai da fé? Você sabe? Sim. Porque ele foi o primeiro a escutar a voz de Deus e acreditar. Você imagina numa época que não tinha Bíblia, não tinha televisão, não tinha como você ter referência. Quem é a voz de Deus? Como é a voz de Deus? Ele foi o primeiro a escutar e acreditar. Então é considerado o pai da fé. Quais são os segredos? Agora vamos vamos o que interessa. Papel, pa, papel e caneta na mão. Quais são os segredos que transformou Abraão em um vencedor? A série dessa semana é O Segredo dos Vencedores. O que fez dele, um estrangeiro de Ur dos Caldeus, se tornar o pai da fé em Canaã, atualmente em Israel? Primeira coisa, primeiro segredo, está aqui, intrínseco em tudo que ele fez. Obediência divina. Gente, perceber os sinais e a voz divina e obedecer é um segredo de quem vence. Ah, Tiago, me explica isso porque eu não acredito muito em Deus, eu não tenho religião... Olha, nem precisa ter. Assiste Alexandre o Grande. Lê sobre as conquistas de Alexandre o Grande. Assiste sobre as conquistas de Maomé II, o grande sultão é, otomano que tomou Constantinopla no século XV. Assiste os grandes homens e mulheres, independentemente da religião, que foram grandes vencedores, grandes conquistadores. Todos, dentro da fé deles, dentro do pensamento deles, escutaram Deus para fazer o que fizeram. Você sabia que. Alexandre o Grande, quando to toma o Egito, através de uma negociação, ele faz uma viagem quase que mortal pelo deserto da Arábia para chegar num oráculo divino, em alguém que consultava a Deus para buscar orientações. Claro que naquela época era o paganismo. Mas dentro da fé dele, ele estava atrás de orientação divina. Maomé II, o conquistador, o, o sultão otomano, também tinha as preparações dele, para o lado do Islã, mas tinha. Ou seja,. Independentemente da fé, todos os conquistadores é, consultavam o divino, consultavam o espiritual. E para nós que adoramos um só Deus, o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, o Deus de Israel, Jeová, Rafá, Jirê, Sabaoth, o Deus do universo, o Deus de toda a criação, o nosso Deus Pai. Nós que adoramos o Deus Pai, Filho e Espírito Santo, Deus triuno. Nós, que somos cristãos, seguidores devotos de Jesus Cristo, consultamos somente a Ele e ao seu Espírito. E se você consulta, Ele te dá instrução. E se Ele te dá instrução, você obedece. Então, deixa eu te ensinar uma coisa aqui que é um segredo na minha vida, porque eu só cheguei até aqui por obediência divina. E, e Abraão também. Seja o tipo de pessoa que consulta a Deus e quando Deus fala, você obedece. Isso aqui é um segredo, gente. Isso aqui é um. É um trunfo. Eu estou te dando um trunfo. Consulte a Deus. Você vai saber interpretar os sinais dele. Ele vai te deixar sensível para interpretar quando é a voz dele. E obedece quando ele falar. Deus já me pediu coisas difíceis. Eu morava no Rio de Janeiro e ele mandou eu vir para São Paulo. Eu morava em São Paulo e mandou eu ir para os Estados Unidos. Eu estava nos Estados Unidos bem e ele mandou eu voltar para São Paulo. Tem coisa de Deus que não dá para entender. A gente não tem que entender. A gente só tem que oh, obedecer. obedecer. O café com destino, que a gente está comemorando três anos de existência, é fruto de obediência. Deus falou, quero que você comece a ensinar as pessoas todos os dias de manhã. Lembrando, pessoal, vocês vão lembrar disso, porque foi sofrido, que a gente começou às 6h57 da manhã ao vivo. É verdade. A gente acordava com 5 e pouca da manhã, para 6 horas já estar tá arrumando as coisas aqui. Só Jesus, graças a Deus, durou só 3 meses. E falei, vamos. <laughs> Deus falou comigo que é para passar para as 7h57. E mudamos para as 7h57, porque a gente não estava aguentando acordar às 5 horas da manhã. né? Mas, é... Ou seja, quando Deus direciona, você obedece. Essa é a primeira grande característica, o primeiro grande segredo de Abraão. Quando Deus apareceu para ele e falou assim: ó, sai da tua terra, sai da tua parentela e vai para a terra que eu vou te mostrar. Ele nem questionou qual terra. Ele simplesmente pegou a bolsinha dele e partiu rumo ao lugar que Deus ainda iria mostrar. Obediência é sinal de que você vai vencer. Obediência divina, ou seja, obedecer ao que vem de Deus é sinal claro que a vitória vai ser sua. Segundo segredo de Abraão, importantíssimo, e esse aqui só depende de Deus, de, só depende de você. Assim como obediência não depende de Deus, depende de você, esse segundo também só depende de você, não depende de Deus. Coragem. Um homem e uma mulher sem coragem, não vence em nada na vida, porque tudo que é bom vai ter que ser conquistado, e o que é conquistado exige coragem. Sem coragem a gente não avança. Você imagina que teve que ter coragem nosso Abraão para sair de uma terra que dava certeza emocional, segurança financeira para ele e ir para um, uma instabilidade geográfica. Emocional ele acreditou, sem duvidar, obedeceu e teve coragem. E sabe por que eu falei que coragem não vem de Deus, vem de você? Porque lá no livro de Josué e vários outros versículos na Bíblia deixam claro que Deus fala assim: Ó, você seja forte e corajoso. Você tem que ser. Se, Deus, se viesse Deus, Deus ia falar: Eu te dou força e coragem. Deus não fala isso. Você seja forte e corajoso. Ele teve coragem. Abraão foi tão corajoso e tão obediente, que depois de obedecer a Deus, sair de Ur dos Caldeus, ir para Canaã, de ter coragem, de enfrentar todo esse caminho, Deus falou para ele, agora que eu te dei o filho que você queria, agora que eu te dei o filho da promessa, faz o seguinte, sobe na montanha de Moriá e mata o menino, sacrifica ele para mim. Abraão teve obediência, porque ele sobe uma montanha com o menino já amarrado para colocar no altar, e teve coragem de levantar a faca. Para poder colocar no seu filho, até que um anjo foi enviado por Deus e Não faça isso, porque agora a gente conhece seu coração. Wesley, você que é um profundo teólogo, uhum. conhecedor das escrituras milenares, as mais escondidas, os pergaminhos mais escondidos escrito, e perdidos, os manuscritos. os manuscritos, você domina no aramaico. Me explica <laughs> o seguinte: Deus sabe de todas as coisas, ele é onisciente? Sim. Deus ele conhece o pensamento das pessoas Sim. e o futuro ele já sabe? Sim. Então por que Deus fez Abraão levantar contra Isaac se ele sabia que Abraão iria matar se fosse necessário, mas ele iria impedir. Por que Deus fez tudo isso se ele já sabia? Para provar o coração dele. Para provar o coração? Isso. E para que ele precisou provar o coração dele se ele já sabia como é era o coração de Abraão, se ele sabe todas as coisas? Essa eu vou deixar para o teólogo Tiago Bruninho. É. Porque Deus já conhecia o coração de Abraão, a humanidade não. Deus queria mostrar para todo mundo como era o coração de Abraão. Deus já sabia que Abraão ia sacrificá-lo. Deus já sabia que Abraão ia obedecer. Deus já sabia que Abraão era um homem de coragem. Mas o mundo precisava saber. Que o pai da fé era obediente e corajoso. Então ele expôs Abraão àquela situação para virar um exemplo para as nações e para as gerações vindouras, para torná-lo num exemplo de fé, obediência e coragem. Tem coisa que Deus vai pedir para você, não porque ele não sabe se você vai fazer, ele já sabe que você fará, mas ele quer mostrar para todo mundo quem você é de verdade. Ele quer revelar para os outros a coragem que você tem aí dentro. A obediência que você tem a Ele. Deus permitiu essa aprovação para revelar a identidade de Abraão. Outra coisa em Abraão, além de obediência e coragem, era a integridade. Ser um homem íntegro é ser um homem inteiro. Ser um homem íntegro não é não quer dizer que você nunca vai errar, quer dizer que você nunca vai estar em pedaços. Isso aqui é interessante, Teixeira. Olha só. Eu sou um homem íntegro. Quer dizer que eu não erro nunca? Não, eu erro. Às vezes eu erro. Só que eu nunca estou em pedaços. O que, que quer dizer? Que se eu mentir, é pecado mentir? Sim. É muito pecado. Aliás, é um pecado que te dá filiação. Mas se eu mentir, eu vou confessar e abandonar esse pecado. Para quê? Para que não vire uma prática, vire iniquidade. Aí eu começo a viver no pecado. Deixou de ser um pecado e virou prática do pecado. Então eu começo a me despedaçar. O homem íntegro não é um homem que não erra, porque Abraão errou muito. É um homem que não vive no erro. É um homem que não admite viver em pedaços. Meu Deus, isso é isso é muito forte. Um homem íntegro, ele pode até errar por acidente, mas ele não admite viver naquele erro. Ele vai passar a vergonha, a exposição que for para consertar e seguir a vida. Abraão era íntegro. Abraão tinha fé inabalável. Outra característica, fé inabalável. Outra característica de Abraão, ele era generoso. A generosidade era uma característica, um segredo de Abraão. Olha o que está escrito em Gênesis 14, 20. Quando Abraão derrotou os inimigos e reconheceu que foi Deus quem deu essa vitória, entregou Abraão a Melquisedeque um décimo, 10% de todos os bens que havia conquistado. Melquisedeque era um sacerdote sem início e fim de dias. Teologicamente, diz que é uma teofonia, uma, para, uma aparição de Jesus antes de vir em carne. E Abraão encontra com esse mestre, com essa figura inusitada, com esse sacerdote espiritual. E esse sacerdote espiritual entrega pão e vinho para ele. Abraão entende ali que é uma figura divina e fala... 10% de tudo que eu ganhei nessa guerra contra os reinos, que Abraão tinha acabado de voltar de uma guerra com muitos pólios, ele entregou a Melquisedeque. Ou seja, ele era um homem generoso. Além de ser íntegro e inabalável, fé inabalável e generoso, Abraão também era amigo de Deus. Ou seja, ele falava com Deus. Tiago capítulo 2, versículo 23 diz assim, e aconteceu exatamente como as escrituras dizem. Abraão... Acreditou em Deus e assim foi considerado justo e ele foi chamado amigo de Deus. Então, está aqui, ó, seis características de Abraão que são segredos dos vencedores: obediência, coragem, integridade, fé inabalável, generosidade e amizade com Deus. Anotou? Tá aqui uma fórmula para você começar o processo de vencer em qualquer área da tua existência. Abraão, a milênios nos deu o exemplo que precisávamos para poder vencer com Deus nessa vida terrena que estamos atravessando, nessa peregrinação na terra que estamos atravessando. Hoje você aprendeu sobre Abraão. Amanhã, terça-feira, a aula vai ser sobre Moisés. Todos os dias dessa semana, eu vou te dar um exemplo bíblico de homens e mulheres que venceram com segredos que só os vencedores têm. Com características em comum de quem realmente vence na vida, quem faz história. Essa semana é a tua semana. Estamos comemorando três anos de Café com Destino. E eu quero dar o meu melhor para você como presente. De aniversário dos três anos do Café com Destino. Se você é nosso aluno e tem sido abençoado por esses três anos, você vai dar o feliz aniversário ao Café com Destino e vai agradecer a Deus por essa equipe, agradecer a Deus por a gente estar aqui há três anos com saúde, com sabedoria, te levando o conhecimento bíblico necessário. Tira o print agora e você vai postar. Traz o bolo, vamos cantar parabéns. Aí. Você vai. Ê, ê, ê. Ó, tem bolo. Traz, Teixeira. Nós vamos cantar parabéns. Você vai tirar foto. Quero balão. Quero balão. Quero balão. Você vai tirar foto. Isso. Nós vamos tirar uma foto agora para você printar dos três anos de aniversário do Café com Destino. Tira foto e posta aí. Tá bom? Vamos lá. Print. Vai. Eee! Print, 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 print. Print. Eee, rapaz, que susto. Eu vou me vingar, do Senhor é a vingança. Não vou me vingar, não, do Senhor é a vingança. Três anos de Café com Destino, espalha pra todo mundo. Se você não tá inscrito nesse canal, se inscreve hoje. E amanhã a gente volta com força total com é, a série O Segredo dos Vencedores. Amanhã a gente vai falar sobre Moisés. E até amanhã às 7h57 da manhã. Noite de Destino está chegando. 2024. Serão 32 cidades com uma palestra inédita. Você não pode ficar de fora.